meia com Carangos e Motoca. Coisa para o Ele nos vencerá amanhã novamente. É isso mesmo. Não, ele não vai vencer coisa nenhuma. Eu tenho um plano aqui para deixá-lo cair fora da qualquer corrida. Vocês vão ver. Olha aqui, ó. E qual é o problema? É só olhar aqui.